ligado, show. Eu tô na queda ali, de onde eu vou saltar com a Kátia. Kátia que tá ali, falando no celular. E aí, Kátia, quanto aí que você vai aprontar? Vou saltar pela primeira vez. Fiquei sabendo que você veio só olhar. Só olhar no fim, vou saltar. Isso aí. Vai levar essa maluca aqui lá pra cima, 4 mil metros de altura, jogar ela do avião a 250 por hora e direção ao planeta. Só isso. Chega aqui, Kátia, é só fazer o nosso treinamento. De barriga pra baixo, de frente pra mim. As mãos aqui, pra gente simular bem. Isso aí, saiu do avião, o que você vai fazer com as pernas? Isso, pode juntar os joelhos sim. Perfeito. Vou dar um tapinha no seu ombro, pode abrir os braços, abre os braços aqui assim grandão, olha pra câmera, manda beijo, tchau. E aí, Kátia, preparada? Vamos nessa? Curtiu? Ah, é muito rápido. Tava uns na hora. E aí, vamos de novo? Isso aí. Valeu, Kátia. Brigadão. Mandou bem demais. Galera, faz que nem esses malucos. Isso, vem aqui, jogar vem aqui. Com a gente. Valeu. Parabéns, casal. Valeu. Família linda, queda livre. Parabéns. Valeu, galera.